Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um vídeo. Estou aqui no meu cantinho de gravação, né, onde a gente faz aqui as videoaulas. E hoje nós vamos iniciar a almofada olho grego, onde nós vamos usar três cores, o preto, o branco e o azul, né? E nessa almofada é muito simples de fazer, muita gente tem dúvida, eu fiz ela na redonda, hoje nós vamos fazer no formato de olho. E a dúvida é que não está conseguindo. É, gente, é porque eu fiz só o início da almofada, eu vou gravar, né, só o início da almofada, porque é a mesma repetição, tá? Você vai aumentar só nos cantos e no meio, tá? No vídeo eu explico pra você direitinho, mas qualquer dúvida é só me chamar no WhatsApp ou deixar uma mensagem abaixo se você ficou com alguma dúvida. Se você tá fazendo, não tá dando certo, é só deixar aí uma mensagem abaixo e eu respondo você, tá bom? E já convido você também a se inscrever no canal, ativar o sino. Gente, tem muita gente perguntando por que que tá recebendo os meus vídeos, as notificações dos meus vídeos. Porque você precisa marcar a opção todas. Quando você se inscreve, se você não tem certeza que fez esse procedimento, você desinscreve do canal e se inscreve de novo. Aí vai aparecer do lado o sino. Quando você clica naquele sino, vai aparecer... É todas personalizadas e outra não sei, outra opção. Então, três opções. Então, você marca todas. Por quê? Quando você marca todas, você vai... Cada vídeo que eu postar aqui no canal, você recebe a notificação no seu celular. Tá bom? Então, é isso. Então, por isso que você não está recebendo as notificações. E também, se você tem dúvidas... Você está deixando muitas dúvidas aqui nessa correria aqui de Natal, né? Fim de ano. Não estou dando conta de responder a todas. Por isso, eu criei um treinamento para esclarecer dúvidas, um WhatsApp exclusivo, um grupo no WhatsApp exclusivo para os meus alunos. Só quem faz parte desse grupo exclusivo são os meus alunos, quem faz parte do meu treinamento, como fazer crochê em casa. Nesse treinamento eu respondo todas as suas dúvidas e junto com o grupo também estou ali respondendo todas as dúvidas no grupo exclusivo, tá? Então, se você quer conhecer meu treinamento, clica abaixo na descrição do vídeo, aí tem como fazer crochê em casa.com. É só você clicar e já conhecer aí o treinamento e tirar todas as suas dúvidas que eu respondo lá nesse treinamento. E o material, todos os materiais que nós vamos usar nessa almofada olho grego, você encontra no site carmen.com.br. Também o link vai estar na descrição deste vídeo, tá bom? E qualquer dúvida é só você me chamar no WhatsApp 32984845000, que eu respondo lá, né? Dependendo, porque tem centenas de mensagens diariamente, então leva uns 2, 3 dias para chegar na sua mensagem, tá? Qualquer dúvida, tem pressa, faz uma chamada aí no meu zap que eu respondo mais rápido, tá bom? Agora vamos ao passo a passo da nossa almofada olho grego. Vamos iniciar então a almofada. Veja que são duas partes iguais, nós vamos trabalhar as duas partes iguais. Tá? Olha só. Viu? E nós, para fazer essa almofada, nós vamos utilizar, né? O barbante azul, o barbante preto e o barbante branco. Todos esses materiais nós vamos utilizar o barbante Piratininga número 6. Se você quiser adquirir esse barbante, eu vou deixar o site abaixo, o contato da Jéssica, ela que vende. Tá? Para você adquirir, chega no seu endereço certinho e para vários estados do Brasil não paga frete, tá bom? Todos números 6 e agulha 3.5, ok? Vou deixar o contato abaixo. Se você quiser adquirir a agulha também, o kit de agulha, é só entrar em contato com a Jéssica ou entrar direto no site que ela atende lá pelo site, ok? Então, vamos iniciar então a nossa almofada. Tá? Vamos fazer as duas partes iguais, a mesma coisa. Se você quiser fazer a parte de trás de outra, toda lisa, também pode ser. Mas eu aconselho fazer igualzinho, tá? Igualzinho, porque
A hora que a almofada, tipo, você tem uma visita em casa, a almofada cai, aí um lado tá de uma cor, do lado outra cor. Aí fica chato, né, gente? Então vamos iniciar a nossa almofada. Com o barbante preto, vou fazer minha correntinha, vou fazer seis correntes. Duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui eu vou fechar aqui na primeira correntinha com um ponto baixíssimo, tá? Faço uma correntinha para subir. Essa parte aqui já vai arrematando aqui junto, tá? Então, eu vou fazer aqui um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos, duas correntes, opa, e mais três pontos baixos. Dois e três, opa, duas correntes, fecho aqui bem no início aqui, ó. Cadê a correntinha? Bem no início, fecha com um ponto baixíssimo. Opa, ponto baixíssimo. Agora a gente faz uma correntinha novamente no próximo ponto. Um ponto baixo, no próximo ponto, dois pontos baixos, ó, tá? E no terceiro ponto, um ponto baixo. Aqui dentro das duas correntinhas, vamos fazer dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos, no mesmo, na mesmo, que mesmo espaço das duas correntinhas, tá? E sigo fazendo. Próximo ponto, um ponto baixo. Terceiro ponto, primeiro é o primeiro ponto, um ponto baixo. Segundo ponto, dois pontos baixos. E terceiro, opa, peraí que eu pulei um ponto aqui. Peraí que eu pulei um ponto, ó. Por isso tem que prestar muita atenção. São três pontos baixos de um lado, três pontos baixos do outro. Então aqui eu pulei um, ó, que é um ponto baixo. No segundo, dois pontos baixos. No terceiro, um ponto baixo. Pulo para aquelas duas correntinhas, vou fazer dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Ó, passo para cá no início, faço meu ponto baixíssimo. Veja que ela já vai ficando no formato, né? No formato comprido, ó. Olha só. Vamos a mais uma carreira de preto. Faz uma correntinha. Próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, onde tem o aumento, vamos fazer dois pontos baixos. Próximo ponto, um ponto baixo. Próximo ponto, um ponto baixo. Tá vendo? Deixa eu ver, nós fizemos um, dois, três e o aumento. Um, dois, três. E o E. Três de um lado, três do outro. Passa para dentro das duas correntinhas aqui, ó. Tá vendo? As duas correntinhas, vamos fazer dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Segue fazendo um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos. Dentro do aumento, faz outro aumento. Um ponto baixo, outro ponto baixo e outro ponto baixo. São três pontos baixos de um lado, o aumento, e três pontos baixos do outro. Passa para dentro das duas correntinhas com dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Viu? Olha só. Aqui eu vou seguir, vou prender aqui, ó. É onde aquela correntinha, eu vou prender com o ponto baixíssimo. Então, veja
que nós ficamos já, ó, né? Tamanho, o olho grego. Aqui eu vou cortar o meu barbante, tá? Faço uma correntinha, corto o barbante. Cadê minha tesoura, gente? Achei. E vamos agora com, olha só que ficou, tá vendo que gracinha? Já tá formando o formato do olho. Agora vamos com o barbante branco. Vou prender meu barbante branco para a emenda ficar aqui, tá vendo? Nesse aumento aqui, tá? Então vamos prender o barbante aqui. E não liga o barulho da máquina não, tá? Tô lavando roupa cedo. Faz uma correntinha. Tá? Aí nós não vamos fazer outro, aqui são dois pontos baixos, nós vamos fazer um só, porque quando a gente der a volta, a gente faz o último aqui, tá? Então, eu vou seguir fazendo pontos baixos, ó. Vai aproveitando trazer esse pedacinho aqui, ó, pra ir arrematando junto. Então, vamos fazer um ponto baixo em cada ponto de base. Passa para dentro das duas correntinhas, faz dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. E sigo fazendo. Ponto baixo em cada um até chegar no aumento, tá? Cheguei no aumento aqui, ainda não, deixa eu ver. O preto é difícil que a gente não enxerga direito. Quantos pontos? Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora o aumento. Ó. Agora vamos trabalhar novamente cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Veja que ficou, né? Os dois pontos baixos aqui dentro, né? Aí, um, dois, três, quatro, cinco e o aumento. Um, dois, três, quatro, cinco e aumenta. Agora, vamos fazer os dois pontos baixos. Chegamos nas duas correntinhas. Dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Ok? Agora segue fazendo. Um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos, quatro pontos baixos, cinco pontos baixos. E aqui onde nós iniciamos é o aumento. Nós já fizemos o primeiro e aqui vamos fazer o segundo. Ó, o aumento e faz a correntinha aqui no meio, ó, faz um ponto baixíssimo aqui no meio, ok? Olha só, tá vendo? Ó, viu que legal? Tá? Agora você pode fazer também, se você quiser, você pode já vir aqui no meio, ó, puxar o barbante aqui no meio, ó, quer ver? Aqui dentro mesmo, você já pode fazer os dois pontos baixos, ó. Pra ficar certinho, pra você começar a trabalhar com a carreira certinha, com os dois pontos baixos, ok? Agora, segue fazendo, ó. Um ponto baixo em cada ponto de base. Ó. Mais um. Ó, então, nós ficamos, depois do aumento, com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos baixos. Não é isso? Agora, vamos para dentro das duas correntinhas e vamos trabalhar dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Ó, tá vendo?
E segue fazendo um ponto baixo em cada ponto de base. Até chegar no aumento. Ainda não chegou no aumento. O aumento é aqui. Então, aqui vai ter outro aumento. São dois. Agora, segue fazendo normal. Pontos baixos em pontos baixos. Passa para dentro das duas correntinhas, faz dois pontos baixos, duas correntes, opa, e dois pontos baixos. Opa. Ó, fica assim. Aí segue fazendo. Dois pontos baixos, dois não, cada ponto de base, um ponto baixo. Não tem pontos baixos, é só de dois, é só no canto e no meio, tá? Olha só, já vai pegando o formato da. Agora aqui no primeiro aqui que nós fizemos, aqueles dois, ó, aqui no primeiro a gente faz um ponto baixíssimo. Entendeu? E olha só o formato que vai já criando o nosso olho mágico. Entendeu? Passo para dentro aqui, ó, com ponto baixo, com ponto baixo, faço outro ponto baixo. Sigo fazendo pontos baixos toda a volta, ó. Entendeu? Aqui é o último. Passa para dentro das duas correntinhas. Faz dois pontos baixos. Dois pontos baixos. Duas correntes. Pontos baixos. Pontos baixos. Sigo fazendo ponto baixo em cada ponto de base, ó. Chegamos aqui no aumento, vamos fazer outro aumento. Segue fazendo, né? A nossa, ó. Cheguei aqui nas duas correntes. Vamos fazer dois pontos baixos, duas correntes, mais dois pontos baixos. E segue fazendo. O início é meio difícil, porque fica meio duro o trabalho, tá? Mas depois vai se ajeitando, vai pegando o jeito. Olha só. Aqui nós ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ponto baixíssimo. Opa! Aqui naquela correntinha, ponto baixíssimo. Então, gente, ó, vai formando já, olha só,
vai formando o olho mágico, viu? E assim por diante, vamos fazer aqui dentro, passa para dentro aqui, ó, faz. Agora, nós vamos trabalhar uma carreira sem aumento. Então, vou fazer um ponto baixo. Segue um ponto baixo em cada. Espera aí, que nós não fizemos a correntinha aqui de início. Se não dá erro, tá? Faz o ponto baixo, uma corrente e prende aqui com um ponto baixo. Senão ele vai ficar torto. Ui, puxou o fio. Agora sim, a gente começa aqui. Se quiser começar com a correntinha, não tem precisão. Então, ele começa já com um ponto baixo e segue fazendo pontos baixos toda a volta, sem nenhum aumento dos lados, tá? Só nas duas beiradas que a gente vai fazer os aumentos, né? Que é dois pontos baixos, duas correntinhas e dois pontos baixos. Passa para dentro das duas correntinhas, tem que prestar bastante atenção, porque tem um ponto aqui, ó, que fica meio folgado, então você tem que prestar atenção para pegar certinho dentro. Dois pontos baixos, duas correntes e dois. Sempre no canto vai ter dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos, e segue fazendo. Aqui não vai ter aumento, tá? Aqui vai ser tudo normal. Ó, não vai ter aumento aqui. Igual do outro lado, ele vai seguir normal. Pronto, chegando aqui dentro novamente, dois pontos baixos, duas correntes e dois pontos baixos. Segue fazendo, ponto baixo em ponto baixo. E olha como vai ficando, tá vendo? Olha só, vai pegando o jeito da nossa almofadinha. Almofada, tapete, entendeu? Isso aqui só dá para você fazer qualquer coisa com ele, tanto almofada como tapete. Não esquece aí quem ainda não se inscreveu no canal, convida a se inscrever no canal e deixar aquele joinha. Então, gente, só queria observar, né, para vocês. Vamos contar quantos pontos tem de um lado e quantos pontos tem do outro. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. Agora aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Conta daqui. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vê o que tá faltando mais um ponto, 23. Então, os dois lados, ó, 23 com esse aqui, ó. Então, os dois lados tem que ficar com o total iguaizinhos, tá? Porque senão ele não vai tomar essa
né? Esse lado assim, não vai ficar um lado maior, outro lado menor, tá? Então, 23 pontos baixos, 23 pontos baixos. Sempre que você terminar uma carreira, você vai contando, né? Quanto que tá, quanto de cada carreira, tá? Sempre a mesma, se você fez aumento no meio, tem que ficar a mesma quantidade aqui, a mesma quantidade aqui. Se você não fez aumento, então você vai fazer a mesma quantidade, sem contar esses 4 pontos baixos do canto, tá? Sem contar aqueles 2 pontos baixos, 2 corretinhos, 2 pontos baixos. Então, não conta, só conta o ponto sozinho, tá? Então, vamos iniciar. Bom, vamos continuar, né? Faço aqui o meu ponto baixíssimo, ó, pego só na linha de trás, tá vendo? Pode fazer até uma correntinha, tá? Se quiser, se não quiser, não precisa. No mesmo lugar, não faz correntinha, tá? Faz, é, aqui faz uma correntinha como se fosse um ponto baixíssimo. E no mesmo lugar, você faz um ponto baixo. Então, e agora segue fazendo pontos baixos em cada ponto de base. Então, é o seguinte. Veja que nós fizemos aumento, aumento e aumento. Na quarta carreira, nós não aumentamos, né? Na quinta carreira, nós fizemos o aumento. Na sexta carreira, nós não aumentamos, tá? Então, vai ser sempre assim. Agora em diante, cada carreira, você vai aumentar, vai fazer um aumento no meio, de um lado e do outro. E as outras, uma carreira aumenta, a outra não. Uma carreira faz o aumento, a outra não. Tipo essa daqui, aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, né? Nós aumentamos só falando da branca, tá? Nós aumentamos na primeira, na segunda e na terceira. Na quarta, não aumentamos. Na quinta, nós aumentamos. Na sexta, não aumentamos. Na sétima, aumentamos, ok? Então, e aí segue adiante. A ponta aqui, ó, vai ser sempre igual, tá, gente? Essa ponta é sempre igual. Dois pontos baixos, duas correntinhas e dois pontos baixos. Segue normal, ok? Vamos precisar fazer... Uma, duas, três, quatro. Aqui já tem cinco, né? Porque aqui nós já começamos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vamos precisar fazer 7 carreiras brancas, tá? 7 carreiras brancas. Preste bem atenção. 7 carreiras brancas. E uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 9 carreiras azuis. 9 carreiras azuis, depois 1, 2, 3, 4, mais 4 carreiras brancas e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 10 carreiras azuis, ok, gente? Para ficar o tamanho normal, o tamanho. Agora, se você quiser aumentar, é só você aumentar mais carreiras brancas, tá? Eu vou fazer a minha aqui, não tem erro, gente, sempre... Uma carreira não aumenta, uma carreira aumenta. Uma carreira não aumenta, uma carreira aumenta. Em todas as carreiras, não, independente de cores, tá? Mas o canto sempre iguais. Dois pontos baixos, duas correntinhas, dois pontos baixos. Segue normal todo o trabalho. É a mesma repetição, não tem como errar. Anote no papelzinho a quantidade de carreiras azuis, quantas carreiras brancas, quantas carreiras azuis, né? Anota no papelzinho para você não errar, que fica muito mais fácil, tá bom? Então, eu vou fazer as minhas, tá? E volto para mostrar para vocês. Então, pessoal, ó, como vocês viram, já fiz as duas partes da almofada, ó, tá? As duas partes iguais, com a mesma quantidade de pontos que eu falei aí no início, né? Ponto preto, branco, azul. Se você quiser fazer a almofada maior, é só você aumentar as cores, tá? Tanto no branco como no azul, no branco, no azul, só aumentar. Agora, nós vamos virar ela do lado avesso. Você vê que do lado avesso, ó, ela fica mais defeituosa os pontos, tá vendo?
Ó, os arremates ficam pro lado avesso, tá vendo, ó, os pontinhos. Então, nós vamos virar ela, as duas do lado avesso. Todas duas. É, pode colocar direito com direito, tá? Vamos colocar direito com direito para ficar mais fácil, ó. Vamos, esse aqui é o avesso, essa parte é o direito e essa parte é o direito. Então, vamos usar, colocar ponta com ponta. Ou então, gente, a gente já pode fazer normal mesmo, tá? Não vai dar certo direito com direito, porque a gente não vai virar almofada. Ai, que burrice, gente. Vai ser assim mesmo, ó. Avesso com avesso, não é direito com direito, avesso com avesso, ó. Veja onde que os pontos estão mais defeituosos e onde tem pedacinho de linha, você sabe, ó. Tá vendo? Esse pedacinho de linha é porque a gente, eu pensei em colocar direito com direito, mas quando você vai costurar e depois virar, a gente não vai virar, a gente vai só costurar, emendar uma parte na outra sem costurar. Então, eu vou pegar o barbante azul, claro, né, gente? E vamos fechar. Você vai pegar aqui. Você não começa aqui no canto, porque aqui tem uma franja para colocar ainda, tá? Aqui vai ter uma franja. Então, vamos contar aqui, ó. Ó. Um, dois, três. Vamos, no três. Vou ver. Põe certinho. Se você quiser, já pode amarrar a franja aqui, mas eu vou deixar para colocar depois, pra gente, se bem que podia já, né, gente? É, depois a gente coloca a franja. Então, eu vou contar aqui. Você pode colocar, começar em qualquer lugar, mas é bom colocar, contar os pontos aqui, porque, ó, um, dois, três. Então, vamos começar aqui. Pegar aqui o barbante pro lado de cá. Vocês estão vendo? Dá pra ver daí, né? Acho que eu fiz a mão torta. Deixa eu iniciar. Eu não vou começar no canto, que aqui eu vou colocar uma franja, que nós vamos aprender a fazer também, tá? Aqui eu vou começar. Então, eu vou deixar liberado o canto pra gente prender depois quando a gente der a volta. Então, eu vou colocar aqui, eu vou contar. Um, tanto na frente como atrás, dois, três. Então, aqui no terceiro, ó, eu vou prender. Vou prender aqui com um ponto baixo, baixíssimo, né? Agora nós vamos trabalhar em cada ponto baixo um ponto baixo, olha só, tá? Em cada ponto baixo nós vamos trabalhar um ponto baixo. Você pode tanto fazer com como é que fala? Assim, com ponto baixo, ou você pode costurar. Eu acho melhor fazer com agulha de crochê mesmo, com ponto baixo. Eu acho mais confiável, fica bem mais costurada, né? Bem mais arrematada. Olha só, tá vendo? Vai ficando costuradinho, ó. Porque daí ela vai pegar o formato mesmo de olho grego. Só tem que ter cuidado para pegar as duas, tá? As duas laçadinha, tá? Para não ficar, ó. Então vai ficando assim a nossa almofada, ó. Vai fazendo, vai costurando, ó. Tá vendo? Então a gente vai costurar. Tem que ter cuidado, gente, porque a gente tem que costurar ponto baixo com ponto baixo, tá? Tanto ponto baixo de lá como ponto baixo de cá tem que ficar, tem que seguir um pegando no outro embaixo, para não chegar no final ficar sobrando ponto, tá? Tem que ter muito cuidado, ó. Aí a gente vai costurar em volta todinho. Quando a gente chegar aqui, ó, a gente já e vai dar a volta todinha na almofada. Quando a gente chegar aqui mais ou menos no meio, a gente vai colocar o enchimento, porque eu vou fazer o enchimento completo. Eu vou entregar a almofada completa para cliente, entendeu? Então, eu vou costurar em volta todinha,
E quando chegar mais ou menos aqui no meio, eu vou colocar o enchimento aqui e depois fechar, ok? Então, eu vou fazer a minha aqui. Eu vou fazer a minha aqui e volto depois com vocês para colocar o enchimento, ok? Embora isso aqui não dá muito trabalho, não, ó, porque é só ir costurando, ó. Ou com o ponto baixo ou com agulha, tanto faz, tá? Então, eu vou fazer a minha parte aqui, tá? E volto depois. Tá, pessoal, olha cá. Fechei todinho, ó. Já coloquei a franja. Olha só. Tá vendo? Essa é a franja. Essa franja aqui, eu vou deixar o vídeo dela pra você aprender a fazer, tá? Aí eu passei todinho aqui, ó. Vou deixar esse pedaço aberto pra gente colocar o enchimento, tá? Agora eu vou encher a parte de dentro e vou colocar o enchimento aqui dentro. Depois eu vou fechar, ok? Pessoal, vou mostrar pra vocês, ó. Essa aqui é a parte de dentro, ó. Já coloquei a parte do tecido de enchimento. A gente corta do mesmo tamanho da almofada, ó. Tá vendo? Esse tecido aqui é TNT. Depois preenche com esse algodãozinho aqui, ó. Tá vendo? Agora, eu deixei um pedaço aqui aberto pra gente colocar, ó, a parte de dentro. Dá um pouquinho de trabalho. Mas a gente vai colocar essa parte. Eu vou colocar o enchimento dentro da capa e volto. Então, olha só, pessoal. É, já trouxe, ó. Costurei ela todinha em volta. Coloquei, né? Prendi o esponja aqui, né? Esse negócio aqui. Prendi aqui na ponta. Prendi na outra ponta também. E assim ficou pronta a nossa almofada. Essa é do outro lado, ó. Entendeu? Ficou prontinha nossa almofada olho mágico. Entendeu? É, como vocês viram, eu deixei um pedaço assim para colocar o enchimento. Ó, o enchimento aqui bem fofinho. Olha só. Tá vendo? E assim ficou a nossa almofada olho grego, azul e branco e preto. Ok? Espero que vocês tenham gostado, tá? É, não esquece de deixar aí o seu joinha abaixo do vídeo. Quem ainda não se inscreveu no canal, convido você a se inscrever no canal, tá? E um beijo e até o próximo. Próxima almofada, vamos fazer uma almofada redonda, tá? Também olho grego de outras cores, ok? Um beijo, tchau, tchau.